Nossa senhora, que mulheres, hein? Playboy sabe das coisas. E o Cidinho também, né? Botou tudo à mostra. Elas são Ieda, Josi Campos, Marta, Sueli, Cida, Regina, Karen, Islene. A produção desse desfile é do Rui Cita. Bem carioca, né, gente? Bem sensual, olha! Tá todo mundo tão enlouquecido. As mãos estão duras, não podem aplaudir. Nossa, o que que é isso? Lindas. Que bonito também com essas flores. Vem aí a primavera agora. Como o Brasil é rico, né? Em beleza, né? Mulheres lindas, criatividade. Olha que lindas essas tranças, cheias de flores. Então tem mil maneiras, né, da mulher embelezar. Olha essa! Pode bater palma, pode assobiar, gente! Olha essa de vermelho! Agora todo o conjunto. Olha, gente! Maravilha! Pode isso, assobiar, assobia! Eu só não subi porque não sei. É tão, não sei assobiar, sim. Assobia, assobia! Nossa!